Rapaziada, tá começando mais um vídeo aqui pra vocês no canal Pesado, onde só toca track bolada e só set fechado. E é nóis, e deixa aquele like fortalecendo o canal, e se inscreva e divulgue com sua tia. E é nóis, e tá ligado? Eu tô aqui com vocês e mais essa bagunça e um pedaço de bolo cabuloso. Tá ligado? Daquele jeito, rapaziada. É nóis. Então, rapaziada, se estiver curtindo o vídeo aí, vai deixando aquele like fechado. E é nóis. Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. E hoje eu vou estar trocando umas ideias aqui com vocês. Demorou? Nós vai estar. Aí, rapaziada, vou lançar um desafio aqui então. Pode ir pra. Se o canal chegar aqui a 10 mil inscritos, nós vai estar lançando o bigode azul, pode pá? Então, é nóis. Você quer ver o bigodão azul aqui? Vai se inscrevendo, compartilhe com todo mundo. Compartilhe lá na rede social. Me segue lá no Instagram lá. Posto foto todo dia. Vai estar tudo aí na descrição do vídeo aí, pode pá? E é nóis. Se inscreve aí, compartilhe com geral. Vou estar fazendo várias gameplay bolada. E é nóis, mano. Só isso aí que eu tenho para falar com vocês aqui. E pode ir pá? E é nóis, fechou? Fui. Só um aviso rápido.